é que se vai passar no EP, Spasmo? O que é que se vai passar? O que é que se vai passar? Ora, o que é que se vai passar? Eu vou matar o gajo, é isso? Vou escrever como matar o gajo? É isso. Era uma vez, eu trouxe a ti para a vida. Dei-lhe as pernas, dei-lhe a torcida e siga. Moldei uma pessoa moldável por cada hormona. Daqui a 17 anos eu quero é que o tipo morre. Eu mostrei os meus medos mais íntimos. Agora sentimos do mesmo modo estímulos. Tens uma arma apontada na cabeça, sabes? Só porque vão matar o tipo que criaste, é verdade. Eu faço jogos com as palavras para me pôr em situações altamente desconfortáveis. E o que é mais surreal é que a cena já acabada não há meio de ser começada, porque o tempo nunca passa. Faltam precisamente uns quantos dias e as lembranças dos mesmos vão ficando desaparecidas. Tu vi-lo como um falhado pelo que faltou. Eu vou escrever o momento pelo qual tudo acabou. Começou no papel, agora a vida dele é minha e fica mais interessante à medida que traço a sina. Crie na esperança de acabar assim com ele, pobre tipo com mulher e filhos presos por um fio que não quebra. Então disse quebra e ele escreveu o dia do eternamente. A minha mente molda a mente de um falhado apaixonado a desculpar-se do facto de saber que está acabado. Porque é assim que está criado ser do Velho Testamento, com caligrafia assente, e Deus moldou-lhe o julgamento. Mas senti que a forma fria de o ver não era a minha, e moldei a mente à vida de uma personagem tida como morta.